na coxa a lateral da coxa Seu é Entre Nós, eu sou Crisênica e você é o meu convidado especial. Boa noite, gente! E se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreva no canal da Rádio Jornal São Miguel. E do Entre Nós, com Crisênica, já vai dando o seu like, que é para o YouTube entender que você quer receber mais deste conteúdo. Toda tatuagem carrega uma história. Por meio delas, é possível eternizar na pele um momento ou sentimento e que ficará impressa para a vida. Significados, tatuagens que não deram certo, mitos e verdades. Hoje no programa Entre Nós temos o tatuador profissional, Juliano Rosa, que nos ajudará com este tema. Boa noite, Juliano. Muito Boa obrigada noite. por vir, viu? Ah, eu que agradeço o convite. <laughs> Vamos. Fazer um debate aí do, do que a galera tem. É, e o pessoal que já está já coloque nos comentários aí as suas dúvidas sobre tatuagens, as que deram, as que não deram. Se você tem tatuagem, ou se você quer fazer, por exemplo, ah, eu quero fazer uma tatuagem em cima dessa que eu tenho, que essa já está muito antiga, enfim, já vai colocando aí nos comentários. Que o Juliano Rosa está aqui para tirar as suas dúvidas. Antes de começarmos, vamos colocar os trabalhos do Juliano. Alguns só para a gente conhecer um pouco mais desse trabalho lindo desse profissional. Coloca para a gente aí então os trabalhos. Tá aí, ó. Olha que coisa mais linda. Dá para ver o pelo ali, Juliano. <laughs> obrigado, obrigado, Lindíssimo. Olha que lindo esse. Pessoal mais devoto, né? Sim, é hoje é muito procurado a, a tatuagem lado religioso. Eu acredito que, que, é o, que é um dos motivos maiores da galera tá tatuando e tal. É o para simbolizar mesmo a parte religiosa, mesmo ou filhos, né? Mas é Sim. no geral é a, é a maior procura. Bacana. Bom, qual é a faixa etária que mais te procura? pessoal mais jovem, 18, que é de 18 pra cima. O pessoal mais jovem aí ou pessoal, né, da melhor idade. O pessoal não gosta que eu falo terceira idade, então não vou falar terceira idade, a melhor idade, ou enfim, dos de 40, dos de 30, ou são todas as faixas. Olha, embora, embora, tipo, a, a galera acredita que o público jovem é que que procura mais, mas eu hoje, hoje analisando assim da faixa de 30 aos 45 é a maior procura. Pelo menos para trabalhos maiores, assim, a galera de 30 para 50 anos é. Que já estão resolvidos, Sim. não. Eu quero porque isso significa tal coisa para mim. Exato, exato. Né? É, eu, eu até, galera jovem, quando é um trabalho muito grande, eu até às vezes aconselho, né? Tipo, hoje procura-se muito, né? De 15 anos, por exemplo, que eu nem tatuo, na verdade, né? A partir de 16, com autorização do pai. E mas tem, galera, aí de 16 querendo tatuar tatuagens muito grandes ou muito visíveis que a gente não aconselha, né? por exemplo, chega alguém aí e fala, olha, eu quero essa, e aí você coloca a sua opinião, né, como profissional, você fala, olha, pode ser que essa não seja bacana para você, pode ser que você se arrependa mais tarde. Teve alguém que chegou com uma ideia mirabolante assim, não, eu quero tatuar não sei as, as ideias que, as, que, que os jovens têm, né? E você falou não, vamos, se você quer tatuar, então vamos tatuar uma coisa. Aí você cria, né? Porque se você tem muitas uh, das tatuagens são autorais. Sim, né? é. Hoje hoje eu, eu procuro sempre por trabalho autoral, né? E sempre tentando montar algo que tem um o significado, né? Então se a pessoa tipo, ah, vou querer fazer um leão, quero fazer um lobo. No geral, a galera hoje busca muito referência da internet, então, pelo por esse lado é legal, porém, às vezes não te dão abertura de criar. Então, eles trazem um desenho e, e Ah, eu quero fazer igual, né? Só que é complicado, tipo, um trabalho que um artista fez para o outro fazer igual é, é, é difícil, porque a pele é outra, né? A tonalidade de pele é outra, o tatuador que fez não é o mesmo, então o material que ele usou você não sabe porque você se adaptou a um material e ele talvez use outro, né? Uma arte, o, uma, a... um, um artista é diferente do Exato, outro. o estilo de trabalho estilo. é diferente, assim como um cantor um canta rock, o outro canta sertanejo o outro canta funk, então você botar um sertanejo cantar funk, não vai dar bom, não né? Não vai sair muita então... coisa, principalmente um funkeiro cantar <laughs> é, sertanejo é, Exatamente, então tem, tem tudo isso, né, né? Nesse mundo da tatuagem é bem complexo, né? Como você sempre outra tem área. que chegar e, e, e indicar, e colocar a tua opinião. Enfim, a pessoa coloca a dela, olha, eu quero tal coisa, eu quero um leão, mas eu quero que fique um, mais feminino. Aí vocês conversam até chegar num ponto aí que. É, isso, tipo, normalmente, quando a pessoa manda uma, uma, uma referência. O ideal é a pessoa vir ao estúdio, né? Mas, como tem clientes que, que vêm de fora, às vezes fica é complicado, né? Tipo, ah, eu vim de fora só para ver o desenho e ter que voltar outro dia a tatuar. Então, muitas pessoas às vezes preferem que só monte e mande, né? Mas, o ideal é sempre ir no estúdio, você conversar, daí você já vê o tom de pele da pessoa para saber se um estilo X é melhor do que outro, né? No geral. Mas, a gente sempre trabalha dessa forma, né? Tipo. Pode ser pessoalmente, para a gente conversar, trocar ideia, ou pela internet mesmo, consigo estar tá passando orçamentos e tudo mais, né? Você trabalha na região, não trabalha só aqui em São Miguel, você trabalha na região? É, tipo, né? o, o estúdio em si vem, né? é aqui, né? Mas daí a galera vem de fora, né? Pessoal a região vem. aqui acaba vindo tudo. Tá certo. Vamos para um VT de uma senhora de 91 anos de idade que fez a sua... Primeira tatuagem. Já coloca aí, deixa o, o microfone aberto para nós, Felipão. É a senhora Líbia Guerreiro do Vale. Surpreendeu a família fazendo a sua primeira tatuagem aos 91 anos como forma de pagar uma promessa. Olha só. E diz ela que ninguém acreditava. A promessa foi para é, Nossa Senhora: que, se seu neto fosse aprovado no curso de medicina, ela faria essa tatuagem. Ele entrou. E a dona Líbia cumpriu com a promessa, olha só. E aos 91 anos, né? É, Pode... não tem idade. É, traz para nós. <laughs> Enquanto está vivo, é possível, é, né? né? E a tatuagem em pessoas da melhor idade? Existe um cuidado extra? Porque a pele é mais frágil. Né? Aí, é. Vai, aí vem a, a questão da experiência do profissional. É, é. No, no geral, assim, então, uma pessoa idosa mesmo, que seja, né, tipo, ah, eu já tatuei pessoas de 65, 70, 75 anos, então, tudo vai depender da região. Tipo, o braço aqui, o antebraço é uma região que pega muito sol. Então, querendo ou não, você, por causa dos raios solares e tal, você tem um desgaste maior, Sim. a pele é fina, então, talvez um trabalho como esse de traço é, é muito difícil fazer, né? Até ali, no caso... A pele da, da senhora ainda era muito boa, mas dificilmente hum, uma pele vai estar daquelas condições, né? E o lado externo, por exemplo, dificilmente. Uma pessoa acima de 70, 75 anos, o lado interno, que você não tem tanto essa agressão do sol, né? Não pega Seria tanto o sol. É. Mas, igual eu falei, vai de pessoa para pessoa. Então, tipo, uma pessoa que toma muito sol durante a vida. O desgaste dela vai ser muito maior, então você vai pegar talvez a galera do, da região mais fria, que já é mais agasalhado, a Sim. pele seja melhor. Mas para nossa região é bem Se eu complicado. Não me engano, é de Goiânia, dona Líbia. E olha só, aos 91 anos diz, ela ninguém acreditava. <laughs> ah, mas é Chegou difícil. com uma tatuagem. <laughs> tá certo. Vamos de patrocínio? Make penteados para todas as ocasiões. Vai sair com o um namorado, um marido, com as amigas. A Cili Sartor oferece as melhores maquiagens e penteados. Chama o VT então dessa nossa patrocinadora. A maquiagem é uma arte feita na pele e que contribui demais para a nossa autoestima. Existem dias que queremos passar só o básico. Mas existem dias que o desejo é uma super produção completa para brilhar. E a Cili Sartor oferece make e penteados com muita excelência. Então, entre em contato e marque o seu horário. Arroba Cili Sartor Makeup. É, a Cili Sartor está sempre conosco aqui. ó. Tudo bem que muitas vezes eu tô só de frente. Né? Olha só, tem o penteado aqui. Dá para dar um zoom aí? Mas não me engorda, não, viu? O é, que, que eu faria? sem Sensílio Sartor, fala para mim. Muito obrigada, minha querida. Eu acredito que toda tatuagem tem um significado, um propósito. Não existe, né? Eu acredito, né? Para você tatuar. Vai ficar na sua pele aí, para a vida toda. Tem que ter um propósito, tem que ter um significado. Ou a pessoa sai para uma festa, vai fazer farra e fala não, eu vou fazer uma tatuagem. Olha, hoje, de falar a verdade, não, não tem muito, né? Ou saindo, tá tá um pouco fora da, da casinha querer fazer, Sim. né? Mas hoje no geral não. Talvez a primeira seja mais mais pensada, tipo ah, eu vou fazer isso por por tal motivo, né? Mas depois que a pessoa fez uma, duas, já não, não tem muito essa, essa questão né, de significado. Ah, a pessoa olhou, achou bonito, ah, nossa, achei Rapaz, legal, eu quero fazer igual. Você acha que virou um vício? Ah, é vício. É tudo, tudo, tudo é vício nessa vida. Né? Não adianta. E a pessoa que fez a primeira, depois não realmente, para. Realmente, realmente, eu tô querendo retocar a minha. Depois a gente vai conversar. Tá bom? <laughs> Fechou. Mas não tem. Quem, quem faz a primeira é dificilmente. Por mais que sofra, nossa, eu morri. Nunca mais vou, vou fazer outra semana que vem. A pessoa tá mandando mensagem. E, eu penso, e, e a questão de por exemplo, na nossa vida a gente tem vários significados né momentos que significam muito para gente filhos né um pai, uma mãe enfim aí a pessoa vai fazendo e vai É, no, no geral é, é como eu tinha, tinha dito antes né eu aconselho a pessoa ter um motivo né tipo um significado para futuramente a gente vai envelhecer a pele não vai ser tão bonita como agora então, a tatuagem vai refletir o que a pele vai passar. Então, se a pessoa fez uma tatuagem porque ela achou bonita, e quando ela não tiver mais bonita, ela vai falar... "Para que eu tenho isso aqui? Agora eu vou cobrir, né? E se ela faz com motivo, né? Ela não vai, por mais que vai passar o tempo. Ela vai envelhecer, ela vai entender que é um processo né, que a gente tem do corpo. E ela vai ter aquilo como história, né? É verdade. Bom, antes de pensar em fazer uma tatuagem... Olha só, é importante você ter indicações do profissional. Conhecer o seu trabalho para não se arrepender ou ter que cobrir a tatuagem porque não ficou como o esperado. E quando achar que uma arte é cara, lembre-se desse vídeo. Coloca para nós aí. Olha, era para ser assim. Olha como é que ficou. É, esse do, da esquerda é um trabalho essa é meu. Aquela, é, essa, e isso é. é o trabalho do Juliano, era para ser assim, e olha como é que ficou, um borrão, né? E era para. Olha essa índia que coisa mais linda, olha como é que ficou. Não, tem esse que... Olha, meu Deus, realmente... É, mas é... É, é o que eu falo, o, antigamente era difícil, né, você... Encontrar tipo um acesso fácil, igual o Instagram, hoje o Facebook, tem vitrine, né? Hoje você tem uma vitrine enorme, então você pode pesquisar, ver se o tatuador, o tatuador tá dentro do um estilo que você quer seguir, porque às vezes o tatuador não é ruim, né? Ele só talvez não seja bom naquele estilo, estilo. porque é. hoje em dia são muitos, muitos estilos, né? Antigamente uhum. tinha tipo um o oriental e o old school, por exemplo, que era o mais mais utilizado, né? Até vamos colocar 20 anos atrás aí era o que se fazia, né? Só que hoje não, hoje mudou muito. Então tem um estilo mais rabiscado, tem um estilo de traço fino, tem um colorido, tem aquarela e por aí vários outros, né? O que você mais gosta assim de, de tatuar? Cara. Esse é essa é a tatuagem que eu gosto. Você falou da Sim. autoral, é. que você gosta de fazer porque é uma criação sua. É, eu né? tento, tipo, sempre que possível, né, é trabalhar com com a arte própria, né? Não vamos, a pessoa vai trazer uma referência, lógico, né? Porque você precisa ter uma referência para poder iniciar Começar, um projeto. É. Então, uhum. você vai pegar aquela referência e dentro dela colocar o seu estilo, né? Mas o estilo que eu gosto, ele acaba misturando tudo. Tem um pouco de preto e cinza, tem umas partes de geometria, tem um pouco de colorido, espalhado em algum ponto ou outro, né? E por aí a gente vai fazendo a composição. Mas hoje, hoje o preto e cinza realmente é o mais procurado. Então, hoje é o que eu acabo fazendo mais, né? Mas o meu estilo mesmo. Seria mais essa parte autoral. Entre um vetor, uma linha, um, um, uma geometria, um preto e cinza. Isso tudo numa mesma tatuagem. E os trabalhos são lindíssimos. Obrigado, obrigado. Ué, é só entrar lá no Instagram é ju, Juliano, Rosa Est... Juliano Rosa 88 Ou... e Juliano Rosa Tatu Estúdio. Tatu Studio ah tá na tela aí ó <laughs> muito bem produção maravilha só entrar lá gente Traba... um trabalho mais lindo que o outro viu obrigada vamos falar bom a gente já já jogou o VT aí e agora a gente vai falar sobre a Casa Decor, que também é uma das nossas patrocinadoras. Inspire-se em nossos pisos laminados para tornar a sua casa ainda mais acolhedora. Temos certeza de que juntos daremos vida às suas ideias. A Casa Decor tem um simulador de pisos e você envia a foto, né? Uma foto do ambiente para que a Casa Decor possa fazer a simulação e escolher junto com você o melhor Piso que combine com os seus móveis também. Então vamos lá para o VT da Casa Decor. Os pisos laminados são feitos em lâminas de madeira de reflorestamento, o que impacta diretamente os custos da obra, reforma ou decoração em um sentido bastante positivo. Por ser muito versátil e resistente, pode sim ser aplicado em diversos ambientes e ter dezenas de usos sem perda de qualidade ou performance. Então, entre em contato com a Casa Decor, que também está nas redes sociais. decor__kaza. E a Casa Decor também está conosco. Tatuagens que ressignificam cicatrizes de mulheres vítimas de violência doméstica, queimaduras, cicatrizes de cirurgias mal feitas de, de nascença. Vamos aproveitar então para a gente dar uma olhada sobre a cobertura dessas cicatrizes. Coloca para a gente aí a produção. Olha só. Esse aí eu achei bem interessante, né? Você viu que é bem grande, né? Essa? Sim, sim, é essa. Uma queimadura bem. No pé também. Olha só essa. Sim. Realmente. Fica lindo. É. Muda o autoestima, né? muda, Desfaça, autoestima, muda. Né? É, exatamente. exatamente. Ai, que bonitinha essa. Essa já fez uma composição. É. E olha só, é grande essa cicatriz. Deve ser de alguma queimadura. Sim, provavelmente foi um. Essa é uma mancha. Também fez é, uma. É, é a criatividade, é. né? Igual da taça de vinho. Exato. Essa é uma queloide, ó. Essa também brincou um pouquinho com a é. cicatriz. Já chegou a gente lá para poder fazer uma cobertura de, de cicatrizes, assim, de uma bariátrica, um, um peito, às vezes formou aquela quelóide? Como é que funciona? O que, que você indica fazer? Então, hoje, na verdade, tem muitos, né? Tanto para, às vezes, uma cicatriz de cirurgia, igual você falou, um acidente doméstico, né? E, no geral. Cicatrizes assim a gente sempre aconselha um tempo, né? Um período ali para que ela tenha uma cicatrização boa, né? Um ano ali que seja, pelo menos para a gente ver se vai mudar a tonalidade da pele, se ela vai escurecer, se talvez ela fique mais clara, né? Então, muita gente às vezes faz uma cirurgia e dois meses depois procura para cobrir, não é o aconselhável, né? Olha só, e então você precisa esperar um tempo para realmente ver como ela vai ficar, né? Após esse tempo ali que é preciso esperar. Mas tem muito muito para tanto para queimadura para cicatriz igual você falou né barriga muito muito procurado é... eu assim eu sempre aconselho que na nesse tipo de trabalho né? assim como aquele da queimadura das costas por exemplo ele não fez uma cobertura da cicatriz em, em geral né ele utilizou dela para fazer a, a, a montagem do projeto né para com que a Tatuagem disfarce a cicatriz. Não é em cima da cicatriz. É tem é? tem como fazer, só que tem um grande risco da pele não aceitar o pigmento. Então é se um você trauma na é pele, né? porque assim é uma pele vamos dizer que morta, então ela não tem essa parte de pigmentação que é o que a pele precisa ter para o pigmento se alojar. Então é uma queimadura, então você não sabe como tá aquela pele ali dentro. Então se você ah vou fazer um trabalho bem preenchido, por exemplo, né, que vai cobrir ela por inteira. Pode ser que na cicatrização, aquela região não pegue a tinta. Então vai ficar uma tatuagem com a mesma falha que tinha. Então E olha a importância de se ter um tatuador, um profissional com experiência. Sim, pra sim. Para realmente não começar, não. Eu não vou começar Primeiro a gente deixa a cicatrização acontecer, enfim, depois a gente analisa se ela pode receber, se ela realmente vai receber essa tinta. Sim, Isso sim, é, importante. é, o ideal é esperar mesmo esse tempo, né? Às vezes até procurar um médico para ver se tem como às vezes fazer algum tratamento para fazer com que ela fique menos visível e daí você trabalhar em cima. Que às vezes a pessoa quer cobrir, mas ela vai ter uma opção única de fazer um trabalho talvez grande para fazer a cobertura, né? Se ela fizesse, talvez, um tratamento antes, essa cicatriz ficasse menor, né? Ou parecesse menos, não teria necessidade de um trabalho, às vezes, tão grande, né? Que não. hoje você vai ver de barriga mesmo cesárea. Às vezes sempre tem aquele formato, tipo, um, comprido, né? Sim. Que a galera faz um floral. Sim. Então fica muito evidente que foi a cobertura da cicatriz. Certo. E talvez seria legal, às vezes, fazer um tratamento, clarear e tipo, ah, vou fazer um pedaço, vou deixar aparecendo, no outro não pelo menos a tatuagem tira a atenção daquele certo. daquela cicatriz, né? Já chegou alguém e você falou, olha por enquanto a gente não consegue fazer exatamente por esse tempo aí de cicatrização, já chegou alguém? Já, já é, é como eu falei, é muito procurado hoje em dia, então tipo, a pessoa hoje com o mundo da plástica é ilógico Sim. né, então todo dia é muita gente fazendo e querendo ou não, algumas pessoas vai, vai ter esse problema de ter um aquilóide, alguma coisinha maior, né? E depois a pessoa busca para fazer a cobertura. E a gente vai falar também sobre essa questão da quiloide. Deixa eu ver quem que está aqui com a gente. Culinária Prática e Fácil, Áurea, minha querida. Boa noite, Cris e todos do programa. Muito obrigada, Áurea. É de São Paulo. Olha só, a Culinária Prática e Fácil é um canal, tá? É, que fala de comidas, dá dicas maravilhosas. Entra lá, culinária, prática e fácil. Está lá, a Áurea, para te responder, enfim. Muito obrigada, Áurea, por estar conosco. Ciliane Enica também. Boa noite, programa Show e sempre com conteúdos maravilhosos. Obrigada, Ciliane Enica, minha querida, nossa patrocinadora aqui também. Gostaria de saber se tem restrição para fazer tatuagem às pessoas que tomam remédio controlado. Olha, interessante a pergunta. Pessoa que tem que toma, por exemplo, é, há uma mudança na pele quando você toma um tipo de medicamento principalmente controlado, né? Você sempre tem que saber sobre essas questões, como é que funciona? Então, assim, o, o recomendado é o quê? Tipo, lógico, a gente, a gente que é tatuador, a gente não tem essa especialização, então Obviamente, se a pessoa toma o remédio, ela vai ter um médico que acompanha ela nesse medicamento, né? Então a gente sempre indica ela conversar com o médico para saber: ah, você vai tatuar quando? Então nesse período você vai precisar parar de tomar esse remédio para poder fazer o procedimento, né? Então, a gente, quando a pessoa tem esse problema de, de coagulação de sangue, por exemplo, que é um dos piores, né? Para a gente fazer um trabalho que Sim. ele vai afetar diretamente na cicatrização, óbvio, né? Então, a pessoa que tem esse tipo de problema, a gente sempre pede para consultar o médico antes, né? Pra pra daí pra a gente tá estar fazendo o trabalho. Tá certo. Então está respondido aí a sua pergunta, Ciliane Ennica. Deixa eu ver se tem mais gente aqui. Jeruzan Lordani está sempre com a gente. Oi, Cris, beijos, beijos, minha querida. Muito obrigada por estar sempre conosco, viu? Pessoas que resolveram ir além de algumas tatuagens e têm seus, corp seus corpos cobertos quase que 100%. É. Não sei se você tem algum cliente, mas a gente vai ver um VT e a gente vai falar sobre isso. Então solta o VT dos adeptos. Aos 90, quase que 100% do corpo tatuado. Solta pra gente aí. E eles mudam, né? Mudam, colocam dentes, colocam chifres. Olha só. E piercings e nossa, olha isso. Ah, não, tem muito, muito. Quando vai em evento de tatuagem, você vê, vê coisas. De tudo. É... <laughs> É uma coisa, tipo, pra quem acha estranho só a tatuagem, se você for em eventos assim de tatuagem, Olha lá. fica horrorizado. O senhor é um casal de, de, de melhor idade aí, viu? É porque não tem como tirar. Tem, até tem, né? A despigmentação, então, mas a, vale a pena. A des, é, pra despigmentar, o preto ele sai com facilidade, né? Tipo, mas o colorido é difícil. Então, então para é você não pra você é? remover é complicado e dolorido. Pois é. <laughs> Mas o preto, ainda, tipo, até em questão de coberturas de, de tatuagem, né, o indicado é tentar remover um pouco para ficar mais fácil. E até, você né? tem cliente adepto aí, os 90% do corpo? Não. O... Chega aos um 60%. É, é. tem, tem, tipo assim. <laughs> hoje é que assim, aí são são artistas aí que normalmente eles, eles trabalham com aparição em eventos e tudo mais. Esse ali, por exemplo, o primeiro que passou, né? Sim. Ele é bem conhecido. Sim. Então ele ele trabalha em participação de eventos, né? Então é, é uma pessoa mulher. que ele já tem essa aparência já para isso. É, pra, pra, pra mas porque ele gosta, óbvio, né? Uhum, impactar. Exatamente. Né? Tem aquela mulher. Pode colocar de novo para nós. Tem a mulher que ela é chamada mulher demônia, é isso? É é, demônia, né? é modificação corporal, daí. Exatamente. E ela falou que como não tem como ela trabalhar em nenhum outro nenhum outro lugar ela trabalha com a exposição realmente sim né? é não eles trabalham, trabalham olha, muito gente, com exposição olha a exposição olha a mudança olha isso não, mas é realmente a pessoa gosta sim né é tem que gostar não De adianta impactar, né sim né? sim e tem um que fez um negativo dele dá uma olhadinha aqui já vai passar olha isso sim. ele fez um negativo dele. <laughs> É algo, é, é assim, tem que ter muita certeza, né? Tipo, porque Isso, é, então... é, é algo que, que vai, vai mudar a sua aparência, seguir. né? Então, tipo, ah, vamos fazer, tipo, o corpo fechado, por exemplo, né? Tipo, fez do pescoço para baixo, a sua identidade vai ser a mesma. A partir de que você fez uma modificação dessa, aí muda tudo, né? Como que você vai se apresentar num lugar, né? Tipo, com aquela sua identidade, você vai, ser, vai, você ter não vai que... trabalhar Exatamente. em algum lugar é assim dificilmente, normais, não. dificilmente, então tem que ter muita certeza, né? É, como eu falei, é um estilo de vida que a pessoa procura, né? Então tem quem vai criticar, vai ter quem goste. Sim. Então, Sim. tipo, assim, é a, a questão do 100% do corpo tatuado. Tem, tem essas condições, né? Então, obviamente, você em algum, algumas situações você vai ter problemas, né? E, Exatamente. e por aí vai você vai ter que se adaptar ao que você quer exatamente. fazer que você... é um estilo tem, de vida né? que você procurou né então tipo assim você não vai ser você mais exatamente bom cada um tem uma forma de se expressar ah, exato né? é mas é hoje né lógico a tatuagem é conhecida como uma mo modificação corporal né só que da tatuagem tem tem muito sim, além ainda sim certeza a questão dos piercing, até quero trazer sobre essa questão também. Acho que piercing lá você não trabalha. Não, não, piercing eu não, coloca... não trabalho. Nem o chifre, nada. Também não. É que daí isso já se inclui na, na Sim, modificação na corporal já um pouco, mas. Acho que assim, aqui em São Miguel não tem isso, né? Não, aqui em São Miguel não. Acho que cidade pequena fica mais complicado. É complicado, também. é. Você vai achar mais em, em capitais, é, cidades maiores. grandes. É, São Paulo, é, acredito que é o lugar que mais tem hoje, né? Tem. Aquela galeria do rock. Mas é um é infinito, assim, sabe? De, é, é, de tatuadores. Bastante. Eu fiz a minha lá, pequenininha. Mas eu fiz lá. E, e tem uh, toda aquela parte que a gente vai falar também sobre pig pigmentação na parte branca do olho. Ah, tem sim. tudo lá. Então, na galeria do sim, Rock sim. você encontra. É, ó, lá tem tudo. Tem o povo mais doido. Enfim, é, então, é que daí tipo. Os que cortam a língua. É, meu a bifurcação. Deus. Deus. Meu Deus. É, não, tem. É igual eu falei, a modificação corporal hoje. Tem muitos, muitos, muitos estilos, né? Tipo tirar, tirar o nariz, tirar a orelha. <laughs> muita coisa. Gente, eu coisa. sei que eu não posso julgar aqui. Mas olha, é, para tá alguns picada. é a mutilação, né? Então, então, só que é como eu te falei, é uma, uma é um caminho gosta. que a pessoa busca, tipo, assim como a pessoa tem o objetivo de fazer uma uma tatuagem, né? Tipo, tem gente ou que que seja, para ela ficar mais bonita ou ela faz para homenagear alguém. E essas pessoas, tipo, eu lógico não tem como falar o porquê, mas certamente tem, tem, algum objetivo nisso, né? E quando alguém chega, ah, eu quero fazer um nome do meu amor. Por exemplo, eu digo não de filho, porque filho é para sempre, Sim. mãe pai é para sempre, irmão também. É o um amor que eu conheci há uma semana atrás, um mês atrás, não, esse aqui vai ser para sempre o que você fala? É, fala? não, tudo é, bem é vamos É complicado, fazer. a gente sempre aconselha, né? Tipo ah, é tem, isso mesmo. Tem certeza <laughs> é isso que você quer, né? Tipo a pessoa, ah, vamos fazer. Se um dia não der certo eu cubro. Então hoje em dia okay. tem essa facilidade, né? Então por isso que ainda tem muito, né? Quem faça, faça esse tipo de tatuagem. Mas lógico a gente sempre fala, ah, se é um filho é uma mãe o pai, isso é eterno, né? É. Lógico que ninguém em casa pensando em separar, é. mas ninguém sabe o dia de amanhã. Né? Mas sabe, né, a questão de relacionamento, enfim, é complicado e aí você vai ter que cobrir. Sim, sim, não, mas tem tem hoje hoje e comigo por por exemplo, eu acredito que que faz é, tem mais de anos já que eu não, não faço nomes de. Tipo, vai, faz tatuagem estão... de, de casal, né? Tipo, ah, vamos fazer um desenho e a gente faz o mesmo desenho. Ah, então, legal. hoje o nome em si... É, eu mesmo faz tempo que não faço, né? Mas esses desenhos de casais. As pessoas e tal, estão tendo um pouco mais de noção. <laughs> sim, é. né? não, eu tenho. Tipo, aqui, esse aqui, o número 9, uh -huh. eu e minha esposa fizemos. Então. É algo mais, mais discreto, né? Sim. Então não é aquela coisa evidente, tipo, ah, nossa, vou escrever o um nome. E aquela, Daí... coloca o nome Robson, aí apaga, vai por cima Júnior, aí apaga, vai por Osvaldo. <laughs> não, é, é complicado. Mas hoje, hoje a procura é menor, é bem menor. Ah, legal. <laughs> Vamos de flores. Você é romântico? Olha, que é. a sua esposa <laughs> vai, vai comentar aqui. Na, na, viu? Mi, na medida do possível, sim. É. É. O que seriam um dos momentos românticos, dos grandes eventos, se elas não existissem? Você costuma dar flores? Pois é, Heloísa Flores tem uma linha completa de flores naturais e artificiais e também criação de jardins. Chama o VT então, também da Heloísa Flores. Seja para embelezar uma casa, ou outro lugar especial, ou para dar cor a um evento. Seja para oferecer à pessoa amada ou para você se inspirar enquanto as observa na natureza. A verdade é que as flores não param de surpreender. E a Heloísa Flores tem uma linha completa de flores naturais e artificiais, além de criação de jardins, decoração em geral e eventos. Então, pega aí o telefone 984 A Heloísa Flores também está nas redes sociais. Heloísa.flores.5. É, Heloísa. Isso eu conheço. Frequento às vezes lá. É, ó, que maravilha. Olha, olha esse vaso, gente. Esse aqui é um, é um artificial, mas olha que coisa mais linda espelhado também. Ela tem toda, toda a parte de decoração também, né, produção? Lindíssimos lá, viu, gente? Heloísa Flores. Vamos falar então agora de tatuagens oculares. Coloca o VT para a gente dar uma olhadinha, a gente vai falando então enquanto está passando o vídeo. Também conhecidas como tatuagens de esclera, são criadas injetando uma pequena quantidade de tinta sobre a esclera, a porção branca do olho. E sob a, mem a membrana que cobre o olho, a conjuntiva. Esse processo é descrito como tendo que ser relaxado, com os olhos bem abertos e alguém tocando no seu olho como um cigarro em chamas. Não precisa ser um expert para saber que não é seguro para os olhos e provavelmente causará inflamação permanente na parede do olho. Outros riscos potenciais incluem também desconforto constante, visão turva perda de visão, glaucoma, lesão na córnea e cegueira. Olha essa vermelha parece estar tá doente, né? É não é, é é aquilo que a gente falou é uma mudança que a pessoa tem que ter muita muita certeza, né? De... que também é irreversível. É. O que, que você fala dessa prática? As pessoas Olha, pegam porque as é, pessoas acham que é o tatuador que é faz. É como eu falei, tipo cidades como a nossa não é tão procurada, Procurado. né? Então você vai pegar, como eu disse antes, cidades maiores, capitais é é mais fácil de você encontrar pessoas que, que procuram por essa modificação. Mas assim, como eu falei, eu não faço, então não não tenho muito entendimento sobre a técnica, né? Mas lógico que não é qualquer tatuador você vai ter que ter um curso né para poder fazer isso saber o círita. pigmento correto para utilizar porque não vai ser a mesma coisa que você faz uma tatuagem né até porque eu não eu não para mim não é uma tatuagem né é, é como é se mudança. fosse uma outra mudança mas não a tatuagem porque o procedimento é diferente da tatuagem então como você falou é usado uma seringa que ele vai injetando esse líquido né e é ele vai coragem, se é ele vai coragem. borrando essa parte branca do olho né. E, e tem e, relatos de muita gente que ficou cega. É aí que tá, né? Então, é como é algo que hoje está sendo muito procurado, assim como com um medicamento que, que foi testado há pouco tempo, você vai saber o efeito dele daqui a um certo tempo. Certo. Então, você vai ter que saber, tipo, daqui um tempo, para quem está fazendo hoje, se vai ter um aumento ou não de cegueira ou não, né, a dificuldade de, de enxergar mas os relatos dizem que sim, né? Tipo, teve uma, uma moça da Polônia que um tatuador fez e eu vi que ela perdeu a visão de um olho, né? Logo na sequência. Olha isso. E ela processou ele pelo fato dele ter feito o procedimento, né? E daí tava, eu vi que tinha, tava tendo esse processo e ainda rolando, né? um risco e mesmo assim ela aceitou esse É, risco. exatamente, porque obviamente deve ter um, um termo que a pessoa assina, né? O olho não foi feito para isso. Vai ter um risco, exatamente, né? O olho foi feito para para ver, exatamente. né? Para enxergar. Nem pra, pra colocar então isso é, é, é um risco muito grande, né? Porque o a gente não tem essa noção, como eu falei. Então a pessoa tem que estudar. Eu mesmo não faço porque eu não sei se essa tinta vai correr para dentro da, do, de uma parte então, que ela não pode correr. Exato. Então tem que ter uma prática e um treinamento para estar tá fazendo. E mesmo assim. Tem exatamente esse risco. acho que provavelmente Mas... você vai assinar sim sim né, um, eu acredito risco. que sim né eu acredito que sim assim como você vai se for lá na África for lá para o safári os cara vai mandar você se não assim, um leão te comer o problema <laughs> é seu, né você não vai poder porque... processar ninguém porque é óbvio né que que você tem esse risco de ter um câncer ou Exato. alguma coisa do tipo e perder a visão né? agora deixa eu te perguntar e na verdade é uma pergunta que as pessoas me fizeram sabendo que tinha esse tema a questão da tatuagem nas partes íntimas. Na verdade, nos genitais. Sim. Alguém já te pediu para fazer? Ah, comigo aconteceu, acho que uma vez. Quando eu tava começando, né? Daí, e você até fez? teve. Mas não era, tipo, tipo nessa região. Entendi. Era próximo, mas não era exatamente na, na região. Porque tem gente que faz. Tem, tem, tem. É, mas é hoje em dia, cara... A galera hoje em dia, tem, né, tem que. Não, não dava pedir, porque ele não vai fazer. Tem, né? que, tem que ter consciência. É casado, muito bem casado. É, hoje complica. Hoje, <laughs> hoje já não que dá. Que eu não Se eu não fiz, não vou fazer mais. <laughs> tá mas, mas é complicado, tipo, porque. E é uma região, assim, a mais sensível. Sim, sim. Né? É. Vamos, vamos colocar ali, né, o, que, que é um assunto que estava polêmico na internet esses dias, que era o da, da Anitta. Anitta, por exemplo. É, então, realmente, assim. Gente... Esse eu, eu tenho que falar, é, ah, não, foi absurdo, né? assim, mas é que não é só ela, né? Tipo, ela a... porque é famosa, é, ela né? porque, como ela é famosa, surgiu na rede e estourou. Mas você vai pegar para regiões, né? Europeias ali Muita tem muito. Faz. Tipo, você vai pegar stripper, essas mulheres aí que ah, faz muitas mulheres. têm só que é, é um procedimento que a gente, como tatuador, tem que ter um cuidado pra, pra não ter infecção, pra não passar bactéria pro cliente tudo mais. E essa região, querendo ou não, é uma região que é propícia a você ter uma infecção, né? E então, a dor, né? E a dor. Eu não sei, <laughs> nem quero Eu também saber. Eu nem não nem vou fazer. Mas, mas, assim é uma região propícia. Você ter um problema, né? Porque bactérias, alguma coisa do tipo, né? E não é pra isso. Não é pra não isso. Não é para isso. <laughs> Vamos lá. Perda de cabelo. Isso no espaço Jane Massoterapeuta você encontra a questão do pente de alta frequência. Isso já nas primeiras sessões você vê o resultado. Então, no espaço Jane Massoterapeuta, você encontra esta e também outras especialidades. Confere no VT. Olha só o que o espaço Jane Massoterapeuta oferece para você: reflexologia, massagem modeladora, terapia das pedras quentes, drenagem facial. Drenagem pós procedimento cirúrgico. Peeling ultrassônico. Shiatsu Reiki, terapêutica nervo ciático. New Face, alta frequência. Tratamento capilar, ente de alta frequência. Limpeza facial. A Jane Massoterapeuta também está nas redes sociais. É, a maçoterapeuta também está sempre conosco olha só Jô Grande, quem é essa aqui é a esposa do Juliano. Está seguindo um beijo querida <laughs> Oi Cris gestante e mamães que estão amamentando podem fazer tatuagens então não não é aconselhável né tipo é você tá tá desenvolvendo um, um ser né ali dentro então Assim, lógico, hoje, né, o, o mercado da tatuagem, os materiais são todos descartáveis, já vem esterilizado, né, antigamente tinha-se, né, muito esse relato da pessoa não poder fazer, mas pelo fato dela, talvez, adquirir uma doença, né, certo. num procedimento, né, mas dentre tudo, a tinta também é um... é algo que seu corpo não conhece, né, então, ele pode estar tá, tá afetando no, no crescimento do bebê, porque ele vai para a corrente sanguínea né, e tudo mais. Então, não só a transferência de alguma contaminação pela agulha, né, que era o que antigamente se, se era mais preocupante, mas pela tinta, porque você não sabe se seu organismo vai ter uma reação, porque você vai fazer uma tatuagem, você vai descobrir se você é alérgica ou não só depois que você fazer Fazendo. exatamente então, então isso é pode afetar então não é indicado eu eu não faço né não sei se Aguardo pode um ter Exato. Né? esperou a vida inteira <laughs> né? aguarda um pouquinho depois então, da amamentação um ano depois a amamentação tá. mesma coisa vai para corrente sanguínea e pode estar tá afetando pode ali não pode não afetar pode mas não mas pode, pode. É, então assim é como evitar. tipo as cicatrizes igual eu te falei a questão da cobertura das cicatrizes pode ser que pigmente aquela região e pode ser que depois cicatrizado não então é um risco entendeu sim tá certo então tá respondido aí Jô. um beijo para você minha querida o oh, Fred Rovela também esse cantor italiano maravilhoso de São Paulo muito interessante a matéria parabéns querida muito obrigada Fred saudade de você das nossas conversas viu um beijo muito especial para vocês aí a Jo aqui, ó, esposa assistindo aqui Já manda beijo, já manda beijo, abraço Beijo, beijo, meu amor E tá vindo uma menininha Tá vindo, ah, a Maria Maria, lindo é. nome Vai ser tatuadora Parabéns. também é. Tomara, né? Olha só Tatuagem é para os fracos? Enquanto muita gente morre de medo de tatuar uma borboletinha minúscula Tem quem leve a ideia de fazer arte no próprio corpo a outro nível, a escarificação. Solta então o VT para a gente dar uma olhadinha. A técnica chamada escarificação faz desenhos no corpo, não com tintas, mas com cicatrizes. E para consegui-las, o profissional especializado faz cortes na pele. E olha que a nossa produção, ela pegou as menos impactantes, porque olha, tava, tinha gente passando mal já aqui. Não, é, é, é complicado. <laughs> Alguém já chegou no estúdio pedindo: Olha, eu não quero uma tatuagem, eu quero uma escarificação. Não, não. Comigo nunca aconteceu. Tinha, tem um colega meu, que ele é de, de Itu. De Tu, veio, São é, Paulo, é, sim. Uh -huh. Ele veio uma vez aqui no estúdio que eu trabalhava em Foz Aí ele ficou uma temporada ali. Ele tinha um no peito que ele fez. Oh, meu Deus do céu. Mas grande, é, grande. Não era pequeno, assim. Era um smilezinho, assim, uma caretinha Mas que não ele é tinha mesmo. É um que faz, ué. É como eu falei, são características parecidas, só que o procedimento é diferente. Então você precisa de um estudo para isso, né? Então, tipo, eu não estudei para fazer aquilo, né? A tatuagem. Você vai tirar o pedaço da é, pele. É ali, ali é como se fosse, vamos colocar uma cirurgia, né? Porque você vai pegar um bisturi, você vai fazer o corte da pele, você vai arrancar a pele fora e aquilo ali vai cicatrizar. Bem e é o que eu, eu te falei, é um. É um outro risco, tipo assim, que você não sabe se você vai ter uma reação boa ou ruim para aquele procedimento. Então, ela vai arrancar e ela vai ter que se fechar para formar uma cicatriz no desenho. E nisso, pode ser que dê um aqueloide, daí aquele desenho fica ressaltado, né? E é um risco muito grande, é complicado. Exatamente. Então, escarificação não é a tua praia. Não, não é minha praia. <laughs> Nem vai ser. Nem vai ser. Ah, é, é complicado. Vixe, deve ser muito sangue. Eu nunca acompanhei um eu procedimento desse, isso, né? Mas né? deve sair muito sangue, deve então, ser. Eu horrível. e a produção, a gente estava trabalhando em cima desse, desse tema e olha... A gente meio que deu uma passadinha de uma passadinha de mal aqui. Não, é tem Por... que ter estômago forte, né? Então... É isso que eu falo, porque não é qualquer pessoa que vai fazer. A pessoa tem que ser muito sangue frio para poder fazer um trabalho desse também, né? Tatuagem, vai sair um pouquinho de sangue, dependendo de uma região ou outra, né? Mas nada parecido. é Realmente é você esfolar mesmo, né? Não é nem esfolar, né? É tirar. Não, ali você tira, ali você vai, vai pegar o bisturi... Como se fosse uma cirurgia, você vai fazer uma cesárea, você vai cortar pra abrir. Ali, basicamente, você vai fazer duas linhas de corte, vai pegar uma pinça ah, e vai arrancar Senhor aquela carne de fora. Meu Deus do céu. É, tem é... gente que faz, tem gente que gosta tem, tem. disso. É, é o que eu falei, é algo extremo, né? Então extremo. a pessoa tem que querer muito para fazer. A gente viu no, no, no rosto aqui, ó. Toda tem, né? Tem, rosto, você vê tipo na cabeça, cabeça, eu acho que deve ser um dos mais doloridos, porque querendo ou não, depois é só eu acho que o a pessoa osso, não né? não deve ter muita sensibilidade, porque não pode a gente fazer um negócio desse. Ou gosta de sentir dor, sei lá, sim, tem sim. gente para tudo aqui. É, eu não ponto, sei né? se o se anestesia, um procedimento. Igual eu falei, eu já vi por vídeo, mas pessoalmente nunca acompanhei. Complicado isso. Não, é, é complicado mesmo. Tem a questão das possíveis queloides, como evitar? possíveis... Ah, ah, essa possibilidade você... Ah, eu não, bom, eu não conheço a pele. Eu não sei se vai formar uma queloide ali na tatuagem. É, é. É uma questão, tipo, complicada da queloide, porque assim, às vezes a pessoa até já tem tatuagem e você vê que aquela tatuagem da pessoa tem algum relevo, alguma coisa do tipo, né? Que é a quilóide. Mas são procedimentos que antigamente o material né? Tipo... Ah, o tatuador que tinha que soldar as agulhas e tudo mais. Então não era talvez uma solda perfeita e agredia muito a pele. Podia ocasionar. Exatamente, que isso, talvez né? ia ocasionar isso. Agora, se a pessoa, tipo, ah, me cortei com a faca, caí ali, eu machuquei, eu sei que dá, queloide, sei né? que dá Então é um risco que a pessoa vai ter que correr, né? Tipo, ou ela vai consultar um médico, olha, eu quero fazer uma tatuagem e tá assim assado. Então, o o médico vai falar, é né? falar, oh, não, não aconselho você fazer. Mas, assim, a, a tatuagem, ela não agride tanto a esse ponto, né? Como eu falei, talvez antigamente, pelo fato né, da, do material ser produzido pelo tatuador, não tinha essa perfeição que tem hoje, talvez poderia ocasionar mais do que hoje, né? Mas sempre vai ter o um risco, isso aí é... E a questão é... da cobertura na queloide, você já fez isso? na uma cobertura que... é. na própria queloide ah eu fiz uma cirurgia deu queloide eu quero esconder já já, já fiz também só que aquilo que eu te falei eu tento disfarçar não, não, não pigmentar exatamente certo. né então ah vou pegar por exemplo um, uma flor ali vamos colocar em cima então aonde é um traço né, que é algo mais firme que vai aprofundar mais, eu tento não passar por cima. E tento encaixar ela numa parte que vai ter uma sombra, que é algo um pouco mais leve que não vai agredir tanto é a pele um, É tudo uma análise antes. Sim, sim. Para que se possa ter o um melhor resultado. Exato, é. Tem que pensar nisso, né? Não só, ah, vou cobrir se não der certo e depois Olha fica por conta de dela, né? Um bom profissional, viu gente? Um profissional excelente, na verdade. <laughs> né? Então, aí eu sempre aconselho, pesquisa, né? Ou conversa com seu médico, até igual eu falei pelo tempo de da cicatriz, ah, eu tenho há três meses. Talvez daqui um ano ela vai ter mudado muito. Então, o, o trabalho que foi feito hoje, daqui a um ano talvez você poderia ter feito um trabalho melhor. Que não ia precisar ser tão agressivo para fazer a cobertura, porque né? já é um trauma. Criou-se aí, a pele criou alguma coisa porque existiu um trauma aí, né? Exatamente. Tá certo. Se você perder alguém, agora eu vou pedir para você e depois eu falo <laughs> dessa empresa que também está conosco. Para isso a gente nunca está preparado. Você sabe por onde começar nas questões funerais? Perdeu. É, tem toda aquela parte da papelada, tem todo... Você sabe por onde começar? Tem nem ideia. A gente não sabe. <laughs> e é aí que entra a Safsul, que oferece o plano familiar do Sul do Brasil, e é uma empresa daqui de São Miguel, quer dizer. exemplo tem bancos que oferecem essa questão de um plano familiar, mas aí é o 0800. Tá, você perdeu um pai, uma mãe, enfim, alguém ali, e aí você vai ligar para o 0800, a atendente Sim. vai passar para atendente, só um minuto, senhor, só um minuto, senhor, e você não vai ter esse plano é por isso que é importante você é, ter uma empresa aí que você conhece, né? participar fazer parte desse plano familiar que é da empresa SafiSul altamente qualificada nesse maior nesse momento de maior fragilidade solta então o VT do nosso, da nossa patrocinadora SafiSul A Safisme agora mudou o seu nome para SafiSul, o plano familiar do sul do Brasil que também oferece descontos especiais em farmácias, laboratórios e em clínicas médicas. A Safisu também disponibiliza materiais ortopédicos para melhor atender seus associados. Com a Safisu, que é uma empresa especializada no assunto, nos momentos de maior fragilidade, o conforto aos familiares envolvidos é garantido. Por isso, é importante contar com uma empresa especializada no segmento que é do município e que trabalha com eficiência. Entre em contato para conhecer as facilidades ou, se preferir, um profissional irá até a sua residência para que conheça os planos da SafSul. Estamos na rua Helmut Hennica, número 121, ao lado da rodoviária municipal, anexo à funerária São Miguel. Os nossos diretores com mais de 35 anos de experiência, Clécio Enica e Thiago Kerber, estão sempre prontos para atender com eficiência e de forma humanizada. Você, são-miguelense, faça seu plano com a empresa Safisu, que é da sua cidade e conhecerá as vantagens de uma empresa de confiança. Não deixe enganar-se, a Safisme mudou o seu nome. Agora é Safi Sul, o plano familiar do sul do Brasil. É Safsul por você nos momentos de maior fragilidade. Tá aí então, a Safsul, que é uma empresa da Kitsam Miguel, Clécio Iênica e o Thiago Kerber também estão sempre à disposição, tá bom? Vamos falar de um projeto de lei. Que proíbe tatuagem em animais domésticos e silvestres. A lei prevê prisão para a prática. Solta o VT aí para a gente dar uma olhadinha, por favor. Olha só que dó. O objetivo é evitar que os animais sejam submetidos a procedimentos estéticos que causem dor e podem prejudicar a saúde. A tatuagem permanente em animais é considerada ilegal, assim como o piercing nos animais domésticos também. Quer dizer, em nada vai somar na vida deles. É o dono que quer sair com um pet diferente aí. Sim. Né? Não, é sempre a loucura dos humanos, né? <laughs> o Tadinhos. ser humano ultrapassa mesmo os o limites, limite, é. né? Alguém já chegou e falou: Olha, Juliano, eu quero que você tatue o meu pet. <laughs> Tatuar Já chegou? o pet nele. <laughs> aqui Aí sim. Aqui a galera ah, faz o pet nele. Sim, né, mas... o que é bem bacana. Sim, sim. Né? É, não, não. Comigo nunca, nunca aconteceu, e não. E nem vai ter. Não, nem então vai ter. Nem é se é atrevam, algo... porque não vai rolar aqui. Eu não, jeito. mas é, é como eu falei. Pode ser que em algumas regiões tenha, mas para nós tem. é muito difícil. É muito difícil. Ah. Ou, né, como com a galera iniciante, pode ser talvez Olha, que, que aconteça dó, de pegar e praticar, não sei, né, mas nesse mundo... Eu pegar o meu pet para ser o meu rabisco, é, pra ser o meu, é. meu Eu não digo que o dó. pet dele, mas às vezes achar um o cachorro na ouro. rua e pegar, ah, né, entendeu? Pode ser que aconteça, né, eu nunca vi, né, pelo menos comigo e a galera que eu conheço que tatua nunca aconteceu, né, mas que dó. nesse mundo e vai nada saber. Nada vai somar na vida nada, dos animais, nada, nada. nada, né? Bom, vamos de verdade ou mentira? Essa, esse é um quadro bacana aqui que tem muitos mitos, tem muita gente que fala sobre a, a questão da tatuagem, enfim, várias coisas que o, que o Juliano vai falar para a gente. Se é verdade ou mentira, e vai comentar. Espera aí produção, vai pegar aqui. É, os ouvintes já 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 é vinte, 24... tá certo então nós já estamos chegando no final para os ouvintes o YouTube e o Face vai continuar a nossa Live aqui mas para os ouvintes então eles retornam para a estação jornal com o nosso amigo Valdeci chocolate um abraço para vocês um beijo muito especial obrigado por estarem conosco sempre tá então nos vemos na próxima terça-feira e a Live aqui continua então com o quadro mentira ou verdade vamos lá preparado? Vamos Aí você lá. fala um, comenta pra gente. Agulha deve ser descartável. Verdade ou mentira? Isso é verdade. Fala pra gente como é que você trabalha lá. Agulha, então, hoje, como eu falei, né, hoje o, o material ele, ele vem com muito fácil acesso, né, então, ele já vem cartucho, né, descartável. Antigamente, se utilizava muito o, o, a biqueira, né? Que ela era de alumínio, então ele tinha esse processo de esterilização. Porém, a agulha sempre foi descartada. Então, você fazia, soldava as agulhas, né? E utilizava ela em uma biqueira né? específica para cada. Uhum. Aí você jogava a agulha fora, esterilizava essa outra parte que se é, passava é. a agulha por dentro, né? E utilizava outra agulha. Mas hoje você já pegou, nem. Você pegou essa. essa eu, época. na época que eu fiz o curso, sim. Mas eu, tatuar, já comecei com tudo descartável. Tá então essa parte de esterilização já já não peguei. Aprendi até a fazer soldas de agulhas, né? Mas nunca utilizei. Eu sempre comprei o material já pronto. Então, ele já vem agulha, vem a biqueira descartável, você usou já uma vez prontinho. e joga fora. Exatamente. Certo. Isso você mostra lá pro, pro pessoal. Sim, que sim, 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 sim. Isso é bacana. Olha aqui que tem gente aqui. Liane Alex, um beijo, muito obrigada por estar conosco. Kelly Alexandre, boa noite, amiga Cris. Tudo bem? Ótimo programa. Obrigada, minha querida. Terezinha Rode Anderson. Boa noite, Cris. Sucesso, obrigada. Terezinha está sempre conosco também. Vai enviando aí para gente os comentários. Tá bom? Nos siga aí nas redes sociais. Muito obrigada. Vamos continuar com o nosso quadro. Casquinhas que se formam após a tatuagem podem ser removidas. Quer dizer, ah, a minha casquinha está saindo e realmente cria-se casquinhas, sim, né? Sim. Ah, eu vou tirar porque é bom ou porque sim. o processo de cicatrização melhora. Como é que funciona? Verdade ou mentira? Isso é mentira. Não pode tirar. Não pode, não pode. Porque cria-se, né, Juliana? É, Enfim, então. É que assim, hoje tem estilos de trabalho, por exemplo, né? Tipo, ah, um, um sombreado, um rastelado, ele não chega a fazer casca. Ele vai fazer tipo uma pele é, por cima e ela vai escamar, como se fosse tomar um sol de praia e depois essa pele vai sair e vai se refazer, né? Mas quando é um trabalho com maior preenchimento, né? Aí ele tem uma profundidade maior, aí ele vai realmente gerar casquinha. E a casquinha, tipo, você tem que deixar ela cair naturalmente. Por a a pele ela se cortou, então ela vai ter essa cavidade ela e até, proteção, que ela se, né? até que ela se junta de novo, né? Que é onde ela formou a casca no meio, são esse, esse espaço de pele. Então ela tem que chegar uma pele na outra para essa casquinha se soltar totalmente. Então se a pessoa tirou aquele meio que a pele ainda não se encontrou, provavelmente vai ter uma falha. Então não, ah, não pode se tirar, tem tá que certo. deixar cair naturalmente. Tá aí a dica então, tá? É, bom, também tem as pomadas que, que é, são indicadas. Sim, né, sim. Tá? É, hoje em dia é que cada tatuador tem uma forma diferente, né? De, de pós-tatuagem, né? Existe uma pomada. Eu passar? uso óleo natural só, tipo óleo de coco, óleo de girassol, né? Algum componente natural Pede que. Pra pessoa ficar é, que daí e... o organismo vai fazer o processo sozinho. Legal. Vai ter uma hidratação pra pele e a parte de cicatrização o organismo que trabalha. Tá certo. Há partes do corpo que doem mais na hora de fazer a tatuagem, ou são to todos doem? Enfim, tem alguma parte que dói mais? Tem, Mentira tem. ou verdade? É Verdade. É verdade. É qual a parte que mais dói? Tirando os Olha. órgãos genitais, viu? Esquece <laughs> esse lado aí. Vou é, é, é igual eu falei, esse, esse eu não. Esse daí eu nunca fiz, <laughs> então eu não sei realmente qual a dor, mas mas no geral a região que, que tem né mais dor é a costela né no geral no geral é a costela mas isso também vai de pessoa para pessoa então tem pessoas que fazem na, na costela da risada de cócegas então é Depende muito relativo da é né? Acho que é muito homem, relativo é... mas toda toda parte do corpo tipo o braço mesmo o membro o braço ele vai ter uma região do braço que vai doer mais. Certo. A perna, ela vai ter uma região da perna que dói mais. O pé, né? em cima do pé. O pé é por o osso, ah, então vai doer. A panturrilha tem uma musculatura rígida, então vai doer também. Então, só que isso vai de pessoa para pessoa. Talvez uma essa... pessoa sinta mais. É, tá certo. E essa questão da tatuagem nos dedos, uhum. como a gente movimenta muito, ela borra. Ou não, não é uma regra? Na verdade, assim, eu não tatuo dedo, né? Até aqui nessa região da mão até faço, mas a parte de dedo não. Mas, no geral, é porque a, a tatuagem, quando você faz, você tem os cuidados. Então, você vai ter que evitar de molhar em excesso. Então, tipo, ah a região que você tatuou tenta proteger, tomar banho rápido, alguma coisa do tipo para que ela não crie tanta umidade. E a mão, você vai no banheiro, você vai na cozinha Entendi. lavar uma louça, Entendi. você vai qualquer coisa, você vai molhar a mão, né? Então, então você não faz essa parte. Eu não faço. No dedo não, não, no dedo não. É uma pele fina, né? Então, assim como no pé, hoje você consegue ver pessoas que fazem muito na sola. Próximo à sola do pé, você pode ver que a, a letra ela estoura bem, Exatamente. fica bem borrada. Mas é porque é uma região que não tem uma boa pigmentação. Então, tudo que vai chegar tipo próximo à palma da mão ou a sola do pé, também as não é. é as extremidades ali não é muito aconselhável. Então, tá certo. evitar melhor. Não posso fazer tatuagem na gravidez e na amamentação. Na verdade, ele já respondeu, mas é verdade ou mentira? Não fazer ou fazer? Não fazer. É. É verdade. Não posso fazer. É verdade, não verdade. pode fazer. Boa. Boa, pois isso na verdade já foi É, a gente né? falou, é, é assim, não é uma regra, né? Tipo, ah, você vai fazer a tatuagem e você vai ter um problema. Mas se você puder evitar, é, é melhor. Indicado. É melhor. Tá certo. Local que tem tatuagem não nasce pelo. Mentira ou verdade? É, mentira Me também. Nasce pelo <laughs> assim. Nasce pelo, nasce pelo. Não, não interfere, porque a, a, a camada do a pelo camada é mais, pelo, ela é mais profunda, profunda, então, do que a pigmentação. Não então, a pigmentação, mesmo. ela vai ficar um pouco acima da onde nasce. Então, ele depois de cicatrizado, ele vai nascer igual. Até algumas pessoas, tipo, pessoas que têm muito pelo... Às vezes, na cicatrização, dá algumas bolinhas, algumas coisinhas, tipo, de pus. Exatamente porque o pelo tenta sair e aquela casquinha não deixa, né? Oh, então, nossa. tipo, igual quando raspa a barba, por exemplo, sim. né? Tem aquela agressão na pele e, às sim. vezes, tem o pelo encravado porque ele não saiu, né? E na tatuagem, mesma coisa. A casca, ela se forma e, às vezes, o pelo já quer sair e aquela casquinha não deixa. Daí, às vezes, dá uma infecçãozinha, alguma coisa, que é algo normal também. É uma coisa simples é e é sim... é uhum. corriqueira, né? Nos fala onde é que fica o seu estúdio, Juliano. O estúdio ele fica na Farroupilha aqui? Aqui. É, exatamente que bem no início, ali, na Farmácia Saúde eu fico em cima da farmácia. Ah, tá, tá. No início tá da, da avenida mesmo, e em frente à tem... LM. Ah, sim. A LM ali na, na, na esquina, né? Uhum. E você tem uma equipe com você. Tem a tatuagem as maiores, sim. tem as menores. Sim. Que você, é você que faz ou você tem uma outra parceira lá pra... Pra poder então também te ajudar eu nessa parte. eu quando eu vim pra São Miguel né tava sozinho e daí tinha uma menina que trabalhava comigo que ela fazia só micropigmentação sobrancelha aí ah. hoje ela tá estudando pra, pra tatuagens também né então ela já Legal. tá tatuando na verdade né e agora ela tá tentando se especializar em, alguns, em algumas áreas ali para focar mais num estilo específico mesmo eu vi que a questão dos cílios vocês também tem essa não parte? cílios não então, ela, ela trabalha com a parte de, de manutenção de sobrancelha. Os cílios agora não sei te falar, mas ela tem um procedimento que ela fazia, mas eu não lembro. Eu ah, acho que legal. é o de curva natural. Ah, legal. Ela não implanta, ela só trabalha o cílio para é para ter o movimento. Tem tudo lá no Instagram. Sim, sim, né? lá tem. tem, tem é. Lá, é. Então Hoje tem o foco dela tá tá maior para tatuagem, mas ela ela faz o procedimento de de limpeza, de micropigmentação e essa parte da, do cílio aí que agora não me lembro o nome, mas tá eu sei que ela faz, mas só o natural mesmo, sem aplicação. E para a pessoa que quer começar, e é claro que precisa ter aí um, um precisa ser já um mini artista, um pequeno artista, você precisa ter talento. A pessoa que está começando e muitas vezes tem essa questão da própria família falando, ah, não, não, não vai para esse lado, enfim, tem algum tipo de preconceito. O que você diria para essa pessoa, para esse jovem, olha, vá em frente, se você tem talento? O que você diria para essa pessoa? Não pare? Olha, assim, a, é, é algo que cresceu muito hoje, então tem muita procura, assim como qualquer outra profissão, tipo, às vezes para você engrenar e ter um nome, alguma coisa, um reconhecimento, você vai levar um tempo. Então, tipo, assim, para quem quer, às vezes, ah, eu vou fazer porque o fulano lá é tatuador, o cara hoje tá bem de vida, né, e tal. Mas, assim, a grande maioria, eu, por exemplo. E os amigos que eu tenho fazem porque gosta realmente, entendeu? Então, para quem quer começar, realmente fazer porque gosta, porque é cansativo. Tipo, eu mesmo que gosto de trabalhos grandes, eu começo. Tem dias 8 horas da manhã e vou até 8 horas da noite. Então, se eu não gostar. O cara... é tanto que quando eu convidei, já foi umas duas semanas, né? Sim, aí sim. Você falou, Cris, para essa semana não dá, porque eu tenho tantos trabalhos aí, então, realmente. Eu... É... Você já tem o seu nome, né? Sim, Adriano? sim. Já é, exatamente. Um Se a pessoa gosta, tipo, tem que ir em frente mesmo, mas tem que ter esse pensamento de fazer por gostar, porque senão a pessoa cansa. <laughs> é cansativo. Imagina. E é, e você acha que essa visão, a visão das pessoas, nós estamos falando também de uma cidade pequena onde você, porque você é de Foz ou você é, é de Assis? Eu sou de Assis de né? Mas eu vim embora para para Foz do Iguaçu com 20 anos e quando eu comecei a tatuar, que eu fiz curso, foi em Foz. Aí eu trabalhei, eu fiz, quando eu fiz o curso já, já vai para 10, 11 anos, né? Mas que eu tô tatuando tem 5 para 6 anos, que eu trabalhava em outra área e demorei, fiquei mais como hobby e depois larguei o que eu fazia e fiquei só com a tatuagem. Mas como eu falei, eu fiz o curso né? Não saí da área que eu estava no momento e, e fui praticando para ver se realmente eu ia engrenar naquilo e ia ficar só naquilo. Né? Então não larguei tudo, falei, não, vou sair vou, só fazer, e vou fazer só isso. Não, eu me resguardei, né? Fiz uma coisa e ia conciliando aquilo para ver se era o que eu queria. né você acha que a visão das pessoas na questão de preconceito mesmo, né? Um jovenzinho que tem talento e quer começar, e a família, enfim, tem um, a visão é, de preconceito mesmo. Você acha que está mudando? De, de, de tempos para cá? Está sendo visto de uma forma diferente? É, hoje da profissão hoje, hoje é hoje está um pouco está aceitável né assim como a gente viu a senhora ali né que você tatuou viu? então assim é, é como qualquer outra outra relação de preconceito é arte, né, né? É. tipo qualquer outro preconceito nunca vai acabar sempre é. vai existir né então é a questão da música também é a música o gênero da pessoa a cor da pessoa isso aí sempre vai existir é. então é difícil você falar por esse lado mas Lógico que a família tem que apoiar. A minha mãe mesmo quando eu comecei, quase morreu, né? Não queria, falou: "Não, vai virar pedreiro, vai construir casa, mas não vai fazer isso". Mas é. assim, é uma coisa que E você A minha pra família, veio, né? minha família sempre teve o trabalho manual. Então, a minha irmã também é micropigmentadora. Ela já tem 20 anos. Então, quando eu comecei foi até porque ela já trabalhava na área, eu falei: ah, Acho que eu vou, vou tentar seguir por esse ramo, né? E graças a Deus deu, deu muito certo. Mas muito certo. Muito a família, bom. acredito que tem que apoiar, sim, porque é uma profissão, né? Hoje. Você tá, tá escancarado aí o mundo inteiro, Sim, que é uma profissão, né? E adeptos exatamente cada vez mais, Exatamente. Né? Então hoje não tem a idade, né? o é homem, mulher, é branco, é negro, todo mundo faz. É. Então não tem. Eu tenho. lembro que a questão da música, quando eu comecei, eu tinha, eu tem um tio. Que é, ele falava assim, mas minha filha, você vai ficar desempregada até quanto tempo? Mas tio, eu trabalho com música, então eu posso te arrumar aquele emprego lá. Ele não, ele não assimilava <laughs> música com uma profissão, sim. É, não, mas lógico, ah. tipo, eu acredito ainda que, que muita, até por virar tatuador ou por ser tatuado a família tem o medo de dela se engrenar tipo como a gente comentado antes de uma pessoa muito nova às vezes não sabe o que, que ela vai seguir né na na vida dela depois adulta formada que área ela vai seguir e ah vou lá vou fazer uma tatuagem aqui no rosto vou fazer uma tatuagem aqui Exatamente. no pescoço então dependendo da área que ela vai seguir vai interferir no Tá hoje, lógico que o preconceito contra isso, se for evidente que é isso, você pode processar a empresa Sim. e tudo mais, mas Sim. você vai correr o risco. Exatamente. Né? Então... Mas que está melhor. Tá, hoje em dia está tá tá, tá bem, mudou muito, mudou bastante. Tá certo. E passou rápido demais. Sim, eu queria muito <laughs> yeah. mais, gente. Mas a gente vai ter parte 2 Eu quero te agradecer, viu, por nos ajudar com esse tema, né? Que é, é, existem os adeptos, existem as pessoas que não gostam de tatuagem. Então, assim, hoje foi muito esclarecedor. Sim, sim. E parabéns pelo seu trabalho. Obrigado, obrigado. Lindíssimo muito mesmo. obrigado. E a gente vai conversar. Então, eu preciso fazer aí uns toques. Ah, Vamos tá mexer, sim. Muito obrigada por vir. Eu que agradeço o convite, tá? Gente, nos vemos na próxima terça-feira sempre com conteúdos maravilhosos. Você viu que bom que foi hoje? Então, coloque aí nos comentários, diga o que você achou do programa e nos dê o seu like. Um beijo muito especial. Valeu, Tchau. galera.